Estamos aqui com a Verônica Aragão, coordenadora da Vigilância Epidemiológica do município. Hoje é o início de um processo que deve se estender a toda a população, Verônica. Como é que está sendo, né? A população realmente tem atendido a questão da não aglomeração, né? Sim, a gente está muito satisfeito, né? É um momento ímpar, né? Emocionante, porque agora realmente está contemplando a população, né? Exato. Em geral, porque começamos com profissionais de saúde, como todos sabem. Nesse momento só são idosos a partir de 90 anos, como estamos sabendo, a adesão está sendo boa, né? Apesar da chuva, né? Mas a gente viu que os idosos estão vindo, né? Estão sendo vacinados. A gente ficou muito feliz com isso, estamos felizes. E a ideia realmente é que essa vacinação se estenda a todos os grupos, né? Vamos vacinar todos os idosos gradativamente até chegar à população em geral. A vacinação ela segue até quando finalizar o público, é isso? Isso, o público é as doses, né? A gente recebeu uma quantidade de doses que vai dar sim para contemplar esse público de 90 anos a mais, né? E acreditamos que essa semana vamos estar recebendo nova remessa e vamos aumentando a quantidade de público, né, a ser atendido pela vacina. Maravilha, muito obrigado.